Oi, gente, mais um super vídeo aqui. Eu sou o Cigano Igor. Tudo bem com vocês? O nosso tema hoje aqui é o tudão do ser amado. Pensamentos, sentimentos e atitude. Então, pensa na pessoa e vamos saber qual é o tudão dessa pessoa, o que as cartas vão te revelar aqui. Lembrando que é uma leitura generalizada e intuitiva. Pode combinar ou não com a sua realidade, tá? Tudão do ser amado. A energia da mesa hoje é da mãe Yansan. Então coloque 3 vezes o número 7 e a palavra ativar. Ative a energia da mãe Yansan na sua vida, tá bom? Pessoal, quero lembrar vocês da promoção onde eu, Cigano Igor, respondo 5 perguntinhas por um valor simbólico. O WhatsApp é o mais famoso, você já sabe. 2198-655-6776. Resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 17 horas, ok? Via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. Fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais, ok? Principalmente na área amorosa. O tarô responde hoje aqui para você o tudão do ser amado, pessoal. Pensa na pessoa que você gosta e vamos descobrir qual é a revelação para você hoje aqui, tá bom? Faça a sua escolha, mentaliza a opção que você mais sentir aí, uma sintonia, uma afinidade. Opção 1 é o cristal vermelho, opção 2 é o cristal verde, opção 3 é o cristal da cor roxa. Coloque 3 vezes o número 7 e a palavra ativar. Ative a energia da mãe Yansan na sua vida. Vou começar com você que escolheu o cristal verde. O tudão do ser amado. Pensamentos, sentimentos e atitudes. Vamos lá? Primeiro, os pensamentos dessa pessoa. Bom, essa pessoa aqui tem um pensamento hoje, quando lembra de você, é um pensamento, é uma vontade de te dar notícia. É uma vontade de se corresponder com você. Dá a entender que essa pessoa quer se comunicar com você. E hoje essa pessoa tem esse pensamento muito forte, tá? Essa pessoa vibra uma energia de aproximação, tá? Ele ou ela pensa bastante em se reaproximar de você. É uma pessoa que hoje já faz planejamento para poder obter esse êxito, tá? Essa pessoa está pensando e está planejando algum tipo de situação que possa aproximar vocês. Essa pessoa não demora a fazer isso, tá? Independente da situação de vocês, pode ser para quem está afastado, quem está conhecendo alguém, não importa. Quem já teve relacionamento, essa pessoa pensa em se aproximar de você. É uma pessoa que alguma situação, tá, vai favorecer com que essa pessoa traga notícias para você rápido. Vai ser um reviravolta aonde essa pessoa vai se aproximar. Então, para você que está afastado ou afastada, separado, separado, já foi casado, já teve relacionamento, já foi casada, haverá um reviravolta que vai aproximar essa pessoa de você. E para você que está conhecendo e do nada a pessoa sumiu, a pessoa se aproxima. O 6 de ouros fala que o pensamento dessa pessoa é um pensamento de te seduzir, de vir até você para poder demonstrar sentimentos, demonstrar que tem vontade de estar com você, tem vontade e atração física. Então essa pessoa quer demonstrar isso. Essa pessoa pensa em agir para demonstrar isso. Vou falar aqui para quem é um triângulo amoroso, tá? Triângulo, quarteto ou quinteto, adapte a sua situação. Essa pessoa pensa muito em resolver essa situação. Por quê? Porque tem sentimentos por você. Para muitos de vocês, essa pessoa quer comunicar alguma coisa em relação a isso. Vai te falar alguma coisa que vai te deixar feliz. E eu vejo você bem satisfeita ou satisfeito com o que essa pessoa vai te falar. Essa pessoa pensa em fazer isso, tá, gente? Para você que não é triângulo, não é quarteto, não é quinteto, desconsidera isso. Essa pessoa pensa em trazer uma alegria,
pensa em se relacionar com você, pensa em se aproximar para começar um ciclo numa vida amorosa com você. Para algumas pessoas pode ser até uma reconciliação amorosa, ok? Então adapte a sua situação. Nos próximos dias, essa pessoa vai te dar algum tipo de sinal. A voz até falhou. Nos próximos dias, essa pessoa pensa em agir para te dar algum tipo de sinal, tá? E o 3 de Copas fala que vai ser o sinal que você realmente vai comemorar bastante, com muita felicidade. Essa pessoa tem sentimentos e vai demonstrar para você e por você que quer ter você na vida amorosa dele ou dela. Vamos ver aí os sentimentos, tá, pessoal? Esse foi o pensamento. Qual o sentimento que essa pessoa tem por você? 8 de Copas e o 9 de Ouros. O sentimento dessa pessoa por você hoje é um sentimento de uma pessoa que não consegue... Vou falar primeiro para você que já teve relacionamento, tá? Essa pessoa, o sentimento dela é que não consegue te esquecer, tá? Essa pessoa tem amor por você e não consegue esquecer o que vocês viveram, não consegue deixar para trás a história de vocês. Então, hoje, o sentimento dessa pessoa é um sentimento de felicidade, um sentimento de amor, que é muito forte, mais forte até do que essa pessoa, tá? E por isso, essa pessoa entende que o momento é favorável para se aproximar de você, para demonstrar o amor, para conquistar o objetivo que ele ou ela deseja. Essa pessoa acredita muito que se movimentar agora, vai ter êxito em conquistar você ou reconquistar você, tá? Se a pessoa tem amor por você, é sentimento real, tá? E se depender desse ser humano, vai iniciar um relacionamento entre vocês. Para você que nunca teve nada com essa pessoa, tá? O sentimento dessa pessoa é o sentimento de uma pessoa que quer concretizar felicidade com você, quer te conhecer melhor para poder investir em você, para que vocês possam ficar juntos. Essa pessoa acredita que é o melhor momento para vocês iniciarem uma relação. Essa pessoa gosta de você, vai demonstrar que deseja isso com você, tá? O sentimento dela é muito forte, ou dele, e eu vejo vocês tendo notícias boas, tá? Muitos de vocês desperta a felicidade, desperta o amor nessa pessoa, e essa pessoa vai demonstrar isso. Vamos ver aqui agora o que que essa pessoa vai fazer. Bom, para você que escolheu o cristal vermelho, essa pessoa vai se declarar para você. Primeiro eu vou ler para quem teve relacionamento já. Essa pessoa vai se declarar para você pedindo uma oportunidade de ter uma reconciliação. Querendo voltar para sua vida, ofertando o amor, tá? Essa pessoa quer renovar as coisas entre vocês. É uma pessoa que te vigia. E vem novidade, essa pessoa vai declarar-se para você. Ou seja, a pessoa está pensando em você, está planejando ter alguma coisa com você e vai executar o que está planejando. A Dama de Paus fala que essa pessoa vai te fazer um convite para vocês conversarem. Depois desse convite, as coisas vão esquentar e para a maioria de vocês, vocês vão iniciar um relacionamento. Fato é que essa pessoa vai demonstrar paixão, demonstrar desejo e vai demonstrar que está diferente. Vai demonstrar que a sua falta foi uma falta suficiente para fazer ele ou ela abrir os olhos e te valorizar. Para você que está conhecendo como essa pessoa vai agir com você, vai te convidar para sair. Vai demonstrar alegria, felicidade de estar com você. Possivelmente vai se declarar falando para você o que quer, o que deseja. E para muitos de vocês, essa saída que vocês vão ter vai ser o suficiente para vocês iniciarem uma relação. Aqui fala de início de relacionamento com amor, com desejo, com a área sexual muito, muito forte, tá? Eu vejo aqui vocês saindo, vocês tendo aí movimentações sexuais, prazeres e iniciando um relacionamento benéfico, um relacionamento bom. Vamos ver qual é o recado da espiritualidade para essa situação do cristal vermelho? Mentaliza a sua situação, por favor.
Qual o recado que a espiritualidade tem para você do cristal vermelho? No tudão do ser amado. Deixe seus amigos ajudarem você, tá? Peça ajuda aos seus amigos ou aos seus amigos espirituais. Fato é que a espiritualidade está intervindo na sua vida amorosa. E se a sua vida amorosa nesse momento não está bem, não está boa, é por pouco tempo. O lado espiritual está te ajudando e logo, logo, vem êxito para você, meu amigo, para você, minha amiga aí, que escolheu o cristalzinho da cor vermelha. Lembrando, é uma tiragem generalizada e intuitiva. Pode combinar ou não com a sua realidade, tá? Eu sou o Cigano Igor. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like. Coloque 3 vezes o número 7 a palavra ativar. Ative a energia da Mãe Iansã na sua vida. Quem gosta da Iansã? Cristal da cor verde, o tudão do ser amado. Tudão do ser amado para você que escolheu o cristal da cor verde. Pensamentos, sentimentos e a atitude que essa pessoa vai fazer. Primeiro eu vou ler para quem teve relacionamento sério com essa pessoa. Já foi casado ou já morou junto. 5 de paus, os pensamentos dessa pessoa por você. Essa pessoa pensa hoje em você de uma forma com quem sabe que errou, sabe que cometeu algum tipo de erro com você e está disposto ou disposta a vir atrás de você, entendeu? Essa pessoa hoje... Foi mal, gente, que eu tive que vir atender aquele negócio. Essa pessoa hoje entende que não está com você porque foi o pivô, foi ele ou foi ela a culpada ou culpado para que vocês não estivessem juntos. E essa pessoa vai agir de uma maneira aonde vai demonstrar um certo arrependimento por não estar ao seu lado, tá? Então, os pensamentos dessa pessoa são pensamentos de uma pessoa que está arrependido ou arrependida por alguma coisa que te fez. E essa pessoa sabe que se quiser recuperar esse amor, se quiser recuperar o amor que vocês viveram, a história que vocês viveram, vai ter que vir até você te pedir desculpa, te pedir perdão e demonstrar sentimentos, tá? Essa pessoa pensa já em fazer isso. Pensa realmente movida pelo desejo ou pelo... Movidos pelo desejo, essa pessoa vai agir aonde tem a pretensão de te convidar para sair. Para quê? Para conversar, sentar e essa pessoa te relatar situações que você não sabe. Essa pessoa pensa em te surpreender positivamente, tá, gente? Sentimentos. 7 de copas. Essa pessoa tem um sentimento por você de amor. Um sentimento grande, um sentimento verdadeiro. Embora tenha dúvidas, tá? Muitas vezes essa pessoa acredita que pode não dar em nada o que ele ou ela sente. Por quê? Porque essa pessoa sabe que errou, cometeu um erro e sabe que tem que fazer escolhas para estar com você. Essa pessoa quer um relacionamento amoroso com você porque ainda te ama. Valete de paus fala o quê? Não, o 4 de copas fala o quê? Fala que essa pessoa sabe que te desapontou. O sentimento que essa pessoa tem é um sentimento de culpa. Essa pessoa gosta de você, mas hoje carrega um sentimento de culpa e tem medo que você não aceite ele ou ela ao seu lado novamente. E por isso essa pessoa vai demonstrar para você que mudou, que está diferente. E se você der uma oportunidade, ele ou ela vai agarrar e vai demonstrar para você que realmente pode ser um ser humano melhor do que foi com você. Até porque essa pessoa acredita que você merece que ele ou ela seja melhor. Agir. O que vai fazer? Qual é a ação que vai tomar? Pensamentos, sentimentos e atitude. A atitude dessa pessoa, 5 de copas fala, que é vir até você se lamentar, demonstrar arrependimento. Fato. Essa pessoa vem e vem te pedindo desculpa. Desculpa para quê? Qual o propósito da desculpa? Buscar uma estabilidade, ter uma segunda chance, ter o seu perdão. Mas é logicamente, gente, eu estou falando aqui o que essa pessoa vai fazer. Se você vai dar ou não, aí é outra situação.
mas essa pessoa acredita que vai agir e vai demonstrar sentimentos e de repente você vai perdoar ele ou vai perdoar ela. Fato é que essa pessoa vai agir, tá? Pra você que teve relacionamento sério com ele ou com ela. Deixa eu beber um pouco d'água aqui, pessoal, que tá faltando fôlego. Bom, pra você que está namorando, tá conhecendo alguém aí, tá ficando com alguém, tudão de ser amado. Pensamento dessa pessoa por você. O Cinco de Paus fala que essa pessoa hoje é uma pessoa que realmente está disposto ou disposta a competir por você. Essa pessoa quer lutar por você, porque está gostando de você ou gosta de você, te vigia e vai te trazer algum tipo de notícia boa, notícia fresquinha. Muitos de vocês vão ter até uma declaração onde essa pessoa vai falar que deseja você. Vem um convite para vocês saírem, nesse convite essa pessoa vai demonstrar tudo aquilo que sente, tá, gente? É uma pessoa boa e essa pessoa pensa realmente, planeja trazer uma estabilidade para vocês. Essa pessoa acredita que você é um presente de Deus e essa pessoa vai agarrar a primeira oportunidade que você der para poder te fazer trazer felicidade para você. Essa pessoa pensa assim em agir de uma forma que possa te surpreender positivamente. Essa pessoa quer você, tá? O Sete de Copas fala do sentimento. Vamos falar do sentimento dessa pessoa por você. Bom, como vocês estão se conhecendo ou estão tendo intimidade agora, essa pessoa sabe que você tem muito contatinho, sabe que você tem outras opções. Por isso essa pessoa não demonstra muito o que sente. Mas sim, essa pessoa gosta de você a ponto de pensar sim em ter um relacionamento com você. Essa pessoa vai se aventurar para poder obter uma oportunidade com você. Por quê? Tem sentimentos. E não quer se arrepender depois de não ter tentado ficar com você ou arriscado a ter esse relacionamento. Essa pessoa não quer se arrepender de arriscar. Ela quer, ou ele quer, arriscar a ter você. Essa pessoa acredita que é o melhor momento é isso. Ação. O que essa pessoa vai fazer? Qual a atitude dessa pessoa? Bom, a atitude dessa pessoa aqui, gente, é agir com cautela, entendeu? Ter certeza que você está separada ou separado, ou ele ter a certeza que, caso você não saiba, né, ele pode estar se separando de alguém, ou pode ter acabado de separar. Fato é que essa pessoa vai ter a certeza para poder agir, tá? Essa pessoa não gosta de nada errado. E aí, sim, vai tomar a atitude de arriscar ter esse relacionamento. Vai tomar iniciativa, tá tomando força, coragem. Essa pessoa só quer ter certeza que você é solteira ou solteiro. Essa pessoa quer ter certeza que você não tem ninguém, porque essa pessoa detesta a confusão, tá bom? Qual é o conselho da espiritualidade para essa situação aqui? Muito forte aqui essa tiragem do cristal verde. Conselho para essa situação do cristal verde no tudão do ser amado de hoje. Conselho da espiritualidade para essa situação. Conselho é: você merece amor, você é uma pessoa amável. Você vai viver a melhor fase da sua vida amorosa agora. Salve Mãe Iansã. Coloque 3 vezes o número 7. A palavra ativar. Ative energia da Mãe Iansã na sua vida. Participe da minha promoção onde eu respondo 5 perguntinhas por um valor simbólico. Meu WhatsApp é o 2198-655-6776. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 17 horas, tá, pessoal? Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Todos os trabalhos em promoção, todas as consultas em promoção, tá? Tudão do ser amado para você que escolheu o cristal da cor roxa. Coloque 3 vezes o número 7, a palavra ativar. Ative a energia da Mãe Iansã na sua vida. Pensamentos, sentimentos dessa pessoa por você e a atitude. Primeiro eu vou ler para você que já foi casada ou casado, já teve relacionamento sério com essa pessoa. Pensamento dessa pessoa por você aqui, vamos lá. Pensamento dessa pessoa é se movimentar, se comunicar com você, tentar te seduzir, tá? Porque essa pessoa não te esquece.
e essa pessoa aqui está apaixonada ou apaixonado por você ainda. Malete de paus. Essa pessoa aqui pensa em se comunicar com você porque tem muita atração, muito desejo, e parece que essa pessoa sabe que você está só, que você não tem ninguém nesse momento, e por essa pessoa ainda ter amor por você não ter te esquecido, acredita que pode sim ter você novamente. Três de paus fala que o pensamento dessa pessoa é se comunicar, renovar as coisas entre vocês. A pessoa acredita que é o melhor momento para vocês sentarem e conversarem para poder ter sucesso, ter uma possível reconciliação, uma oportunidade. Então essa pessoa que pensa que esse é o momento melhor para poder agir, para se aproximar de você. Para quem já teve relacionamento sério, já foi casado, casada, já morou juntos. Sentimentos, oito de paus. O sentimento dessa pessoa por você é um sentimento de uma pessoa apaixonada ou apaixonado. É um pensamento de uma pessoa que está com um ponto de vista diferente. Essa pessoa te vê de uma forma diferente. Essa pessoa hoje tem mais desejo sexual, tem mais tesão, tem mais vontade de estar com você. E o sentimento dessa pessoa transformou esse ser humano e vai fazer ele se movimentar para ter uma realização pessoal, que é a realização de ter você. Então, hoje essa pessoa tem uma paixão e agora confirmado aqui no AIS, tem amor por você ainda e se arrepende de estar longe. Vai lutar por uma reconciliação, vai lutar para poder ter a sua amizade novamente, para curar algum mal que te fez, acreditando que vai ter prosperidade. Essa pessoa quer uma nova etapa para a vida de vocês e vai se movimentar para obter isso que ele ou ela deseja. Fato é que essa pessoa vê em você uma grande oportunidade de recuperar o relacionamento que vocês tinham. Para quem foi casado, para quem morou junto, para quem foi noivo, para quem foi namorado. Essa pessoa hoje quer uma nova etapa com você, tem um sentimento grande, tem um amor verdadeiro. Essa pessoa hoje está melhor do que você conheceu. Atitude, cigano Igor, dessa pessoa. Quatro de ouros. A atitude dessa pessoa hoje é uma atitude de uma pessoa que tem apego. Essa pessoa não conseguiu te esquecer. Tem muito apego, te vê de uma forma diferente e não te esquece de jeito nenhum. Por isso, o nove de paus fala pra gente que essa pessoa vai se movimentar para não te perder de vez. Essa pessoa tem muito medo que você siga a sua vida, que você dê uma oportunidade para outra pessoa. Então essa pessoa hoje quer tirar todas as possibilidades de perder você, todos os obstáculos do caminho, e vai tentar te seduzir acreditando que é o melhor momento para agir. A atitude dessa pessoa é te procurar para criar possibilidade para que vocês venham ficar juntos novamente, para que vocês possam obter a felicidade juntos. Existe amor, existe carinho, existe vontade de estar juntos, ok? Para quem foi casada ou casado, tem um relacionamento sério. Para você que está conhecendo alguém ou está ficando com alguém, nada sério. O tudão do ser amado. É uma pessoa que você quer na sua vida. Pessoa que você quer que seja seu ser amado. Bom, essa pessoa que você está conhecendo ou que você está tendo amizade aí, a pessoa vai se declarar para você. Essa pessoa tem muitas alegrias de estar com você e pensa em te surpreender. Se a pessoa pensa em te convidar para fazer alguma coisa que você quer muito, ou vai te dar um presente para te surpreender. O pensamento dessa pessoa é te conquistar. Essa pessoa vai se comunicar cada vez mais com você, vai demonstrar a atração forte que tem, vai demonstrar o desejo. Essa pessoa vai trazer novidades e movimentações para a sua vida. E o 3 de paus fala que essa pessoa aqui vai te convidar para fazer uma viagem ou vai viajar para vir te encontrar, tá? Demonstrando desejo, vontade de estar juntos. É uma pessoa que acredita que a amizade de vocês podem crescer ao nível de vocês virarem um casal. Pensa muito nisso. Sentimentos. Paixão. Essa pessoa tem uma paixão por você, tem desejo sexual forte e não te esquece de jeito nenhum. A pessoa fica pensando em você quando está longe, entendeu? Essa pessoa está gostando muito de você, a ponto de querer iniciar algum tipo de relacionamento com você. Mas relacionamento saudável, com amizade, com verdade, com carinho.
Então essa pessoa, a espiritualidade fala que é uma pessoa boa, que vai trazer para você aí felicidade, prosperidade amorosa, tá? É uma pessoa que vai fazer a diferença na sua vida. E vai demonstrar para você que você tem mais valores do que você imagina. Bom, falei do sentimento. A pessoa te ama, tá gostando de você. Pode virar amor verdadeiro aqui, tá, gente? A atitude dessa pessoa com você. O 4 de paus fala, o 4 de ouros fala o quê? Essa pessoa já tem apego, gente, a você. Como eu falei, pensa muito em você, não te esquece. Vê você de uma forma totalmente diferente das outras pessoas. A pessoa vê suas qualidades. A pessoa vê que você é uma pessoa diferente. E o 9 de paus faz com que essa pessoa acredite que se movimentar agora, vai criar a possibilidade e vai conquistar você. Aqui essa pessoa vai se movimentar porque acredita que o caminho é o caminho certo do seu coração. É um ser humano que acredita muito que vocês vão ficar juntos. Esse foi o tudão do ser amado. Qual é o conselho da espiritualidade para você do cristal roxo? Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like. É uma forma que você ajuda o nosso canal. Vamos ver o conselho da espiritualidade para essa situação aqui do cristal da cor roxa. Bom, amanhã Sam traz esse conselho para vocês, ó. Mantenha a mente aberta, sua alma gêmea pode ser diferente do que você imagina, tá? Bom, sua alma gêmea, a pessoa que vai te fazer feliz, não é necessariamente como você sempre quis. Pode ser diferente e pode ser até muito melhor do que você imagina. Eu sou o Cigano Igor, um beijo a todos, gratidão, compartilhe esse vídeo e se inscreva no canal.